de multimídia aqui no meu canal, pessoal. Estou na rua Santa Efigênia, na The Best Multimídia, tá? O que eu acho legal dessa loja aqui é que tem multimídia para todos os bolsos. Aqui não tem desculpa para você não comprar a sua multimídia, tá? Tem MP3, tem MP5, tem tudo o que você precisa. Detalhe, ó, tá vendo esse aparelhinho aqui? Que aparelho que é esse, Felipe? Essa aí é aquela a mais vendida. Essa aqui, ó, sucesso de vendas. Multimídia com sistema Android integrado e com aquele preço especial que só quem acompanha o canal do Beto vai ter. Outra coisa, essa é aquela que estourou no último vídeo, né? Estourou e o que era bom ainda, Betão, como você mesmo ficou fala. Melhor ainda. Ficou melhor ainda. Baixou mais ainda o preço, tá? E claro, gente, aqui tem novidade. Tem lançamento aqui da Icon Brasil, né? Sim. Exclusividade aqui da The Best Multimídia, tá? The Best Multimídia. Mídia Rua Santa Efigênia, né, Felipe? É isso mesmo, 373 da primeira loja. Vem pra The Best. Vem pra melhor, sumiu! Gente, pra chegar na loja é muito fácil, tá? Fica aqui na Rua Santa Efigênia, no shopping 373, que é o número da galeria aqui do shopping, tá? Então é muito fácil, ó. Primeira loja do lado direito aqui, número 22, fica aí a The Best Multimídia, beleza? Vamos lá, pessoal, aproveita para comprar o Multimídia hoje, hein? Não, Felipe? É isso mesmo, Betão. Sejam muito bem-vindos aqui à família The Best. Vocês que acompanham o Beto aí através do canal dele. Inclusive, corre lá, se inscreve no nosso canal também, que toda semana tá saindo novidade. Acompanha a nossa loja também no Instagram lá, segue a gente, que sempre tá saindo novidade, promoções e muito entretenimento, que a nossa loja é a loja mais animada de som automotivo, não só de São Paulo, como do Brasil. Verdade. E é importante, tá, Betão? Se você que tá acompanhando, você fala de outra cidade, outro estado, você quer comprar com a gente, você pode. Aqui na nossa loja, a gente via pra qualquer lugar do Brasil. E não importa se você quer comprar à vista, se você quer comprar parcelado, com toda a segurança, uma loja que tá mais 7 anos no mesmo local, tá? A gente emite nota fiscal, então foi o produto certinho. Olha que legal. Antes de enviar, pra você ter certeza que o produto foi funcionando. Inclusive, ó, fica até o final do vídeo, que no final vai ter exclusividade aqui na The Best, lançamento Icon Brasil. Quer saber mais? Fica até o final do vídeo. É isso aí. Mas vamos, Betão, começar com as promoções, que é o que o pessoal fica esperando. Aqui é outro nosso sucesso de venda. Radinho com Bluetooth, entrada pendrive, cartão de memória. Você quer uma opção mais em conta, mais de boa qualidade, ó. Com um par de RCA, por apenas R$75. R$75, teve reajuste, mas aqui a gente mantém o preço em R$75. Com garantia, né, Felipe? Com garantia de um ano, tá? É importante todos os produtos da nossa loja com garantia. Você pode ficar tranquilo. Muito legal. E aí, se você quer um rádio melhor, com uma equalização melhor, uma marca mais bem credenciada no mercado, temos aqui, ó, lançamento da JBL, rádio Celebrate. Frente destacável, com saída RCA, padrão de 16 vias, que é para não precisar cortar nada do carro. Qualidade de som, um aparelho de excelente qualidade. E o legal, além da entrada pendrive, cartão de memória também, por apenas R$370. Você pode fazer pesquisa, é mais barato que na internet, aqui comprando uma loja física, presencial. E outra coisa, original, tá? Produto original pra vocês aí. Sim, produto bem lacrado, a gente testa pra você. Se você tá bem aqui até o balcão, a gente testa pra você na hora. Se você fala de outra cidade, outro estado, antes de enviar, a gente vai fazer o teste também. Mas é importante, tá? Aqui, ó, meus amigos vão trazer bastante promoções de multimídia, que o pessoal tá esperando. Mas a gente não trabalha só com isso. A nossa loja é uma loja muito completa. A gente tem desde alto-falantes, módulos, cornetas, tweeters, caixas. Gente, eles têm um diferencial que eu só vi nessa loja aqui. Betão, eu sou da Bahia, eu quero comprar no cartão. Eu consigo. Aqui na The Best Multimídia, você consegue, né, não, Felipe? Exatamente, é importante. Se você tem alguma dúvida, algum receio, pode fazer chamada de vídeo. A gente vai dar aquele, sempre aquele melhor atendimento, mostrar tudo que você está comprando, para você ter a certeza e a segurança de estar levando o que tem de melhor. Fica no vídeo aí. Deixa eu complementar aquela informação que você deu do cartão. Gente, é importante, o link que eles mandam do cartão para vocês é direto da Cielo, é um link seguro, tá? Não é Mercado Livre, nem PagSeguro, é direto da Cielo, beleza? Exato, que é para você ter a segurança de estar fazendo uma compra segura. Exatamente. Numa loja credenciada, numa loja de extrema confiança. Mas vamos falar agora um pouquinho dos aparelhos mais tops, multimídia. E eu vou passar a bola aqui pro meu amigo. Ó, e é a primeira vez que eu gravo esse aqui da JBL no meu canal, porque hein? É lançamento, e aqui é exclusividade, que sempre sai na frente a The Best. É isso Mas, aí. Mas, Wesley, o que mais que a gente
tem de bom aí? Então, já garante o seu, seja bem-vindo, bem-vindo mais uma vez aqui na nossa loja. A vocês todos, seguidores, inscritos no canal do Beto. E essa equipe aqui é a equipe mais conhecida do meu canal quando se trata de multimídia. É isso aí. Só tem vendedor fera aqui, galera. Marca registrada, hein? Aproveitando, vou fazer o marketing também da nossa loja, nosso canal depois aí. O Betão vai estar ajudando sem vocês dúvida também. Pra poder estar seguindo no Instagram também. Verdade. Cortando tudo aqui agora, Betão. Aqui eu vou apresentar pra vocês a linha 2Mix MP5, tá? Uhum. São dois modelos aqui diferentes, mas antes de explicar qual é a diferença de cada um, vou estar falando as funções que eles fazem, tá? Então aqui tem Bluetooth FM, tá? É um aparelho de 7 polegadas. Ele tem duas portas USB, tá? Tem atrás e tem na frente. Uhum. Normalmente ou é um ou outro, entendeu, tá? Eles vêm já com duas portas USB, com duas saídas de áudio e vídeo, duas saídas perfeita, com som bom, tá? Com FM muito bom também, resolução de imagem também, tá? Tem também RGB, pra muita gente não conhece, tá? Dá pra tá mudando a cor do teclado também, tá? Assim como também vem escrito aqui, ó, pode frisar, ó. O nível também de intensidade da iluminação. Muita bacana. Gente não gosta, às vezes, vai ficar mostrando muito e tal. Dá pra diminuir também, tá bacana. Bom? Então, os dois vão fazer espelhamento, Bluetooth, FM, o pendrive, né? Igual te falei, dá pra pôr também cabo auxiliar. Só que qual a diferença de um pro outro, Wesley? Um tem CarPlay, Android Auto, o outro é mais simples, só com espelhamento. É isso mesmo. Certo. Temos também aqui já a multimídia MP5, tá? 7 polegadas, MP5 2Mix, com CarPlay e Android Auto. Tá, mas a galera quer saber de preço, né, gente? Vamos falar de preço. Eu acho que ficou bem explicado, tá? Vamos começar pela primeira. Explicado. A primeira... Vamos fazer promoção de dono, né? Tem que fazer promoção. Vamos fazer a promoção. Pra começar o ano daquele jeito. Prometi cortar o preço, tá? Vamos cortar o preço. 299, tá? 299. Tá de brincadeira. Vai ser o mesmo preço das mais antigas. 299, hein, gente? Das mais antigas o preço, só que com um modelo mais novo aí, um modelo novo que no legal, mercado. É. Pode ver. Isso aí tudo. É preço de um ano e meio atrás, né? Não, cara? E detalhe. Manual aqui do lado. Tá bom? O site do outro aqui pra poder estar entrando em contato legal. Com a própria marca, tá bom? E embaixo agora, voltando, vamos pro preço da outra agora. Galera, vou estopar da barraca, o patrão vai ficar doido, R$450, tá bom? R$450. Lembrando muito bem que todas as funções MP5, né, 5 funções, por isso o nome, mais o CarPlay Android Auto. Então pode chamar ela de MP5. Fora a garantia, né? Não. Garantia que temos. E aí detalhe, tá? Pós-venda. Pessoal que acompanhou, viu o último vídeo nosso aí no canal do Beto, a gente falou dessa marca de 2Mix, uma marca que veio pra ganhar o mercado, é competir diretamente uma das melhores marcas que tem no mercado aí. E agora a gente tá trazendo promoções aqui, ó, pro Wesley. Cortou o preço aí, ó, o patrão vai ficar doido. Tem que cortar, porque assim, muita gente não quer, às vezes, não é porque não quer o Android. E sim, quer investir uma coisa mais em conta, ou pra passar o carro, ou um carro de trabalho, ou de próprio uso, né? Então assim, é uma marca muito boa, que também vai ter um MP5 com uma qualidade muito boa. E agora essa função, essa novidade aí, lembrando que vamos ter todos os tipos de molduras e chicotes também pro seu veículo, cada um com, especificamente aí com a sua marca, a sua fabricante, tá bom, galera? Ah, mas e agora? Agora o campeão de vendas aí do Tiozinho. Fala sobre ela agora. Bom, muita gente já conhece, né? Quem não conhece, prazer, né? Vamos aqui para nossa Android Car, IB Premium. Chame como quiser. Nós chamamos ela de campeã de venda, nosso carro-chefe, tá estourada, bom? Estourada, hein? Já com o Android 12 atualizado. Essa aqui, no caso, ela tem um de RAM com 16 de flash. Mas temos outros modelos também. Pode mostrar aí, Felipão. Dá pra estar roteando aqui, utilizando a sua própria internet. Ou fazendo um espelhamento sem fio também. Tá, ela é bem rápida, responde bem ao toque. Tela de vidro, imagem HD. Saída forte de 50 para cada canal. E o preço. Vamos o lá. Preço vai descer. Como já foi dito, esse daqui já é uma promoção de dezembro. Promoção natalina, promoção de fim de ano, né? Mas decidimos manter essa promoção e vai prolongar aí, espero que até fevereiro, porque é disso que o vendedor gosta. De ou até durar os estoques. O preço. Então vamos cortar o preço e vou falar aqui exclusivamente hoje para vocês, R$650, tá bom, galera? R$650. Quem lembra do nosso último vídeo, ela era um pouquinho mais cara, mas aí... Quanto tava no último vídeo? 700, né? 700, ó, baixou assim, 100zão, não é 10, não é 20, não é 30, dá para pagar uma bela de uma feijoada, não sei certeza. Que dia você está assistindo aí, cada dia tem lá seu prato favorito, essa daí vai ser a nossa favorita por um bom tempo, se Deus quiser. Mas tem que lembrar que tem que falar que veio do canal do Beto. Tem que vir do canal do Beto. Então. Sucesso. E garantia de um ano, viu? Não pode esquecer, garantia de um ano. O que temos mais agora aí? Ah, mas e aí? Mas aqui, ó, a gente mostrou a nossa campanha de vendas. Mas de repente o cliente quer uma configuração melhor, quer ter uma multimídia até mais rápida. Aí agora, ó,
O homem aí, o brabo aí, vai explicar agora, hein? Fala, galera, Brunão na voz e o Paitão. Vocês acharam que não ia aparecer, né? Caiu do cavalo, ó. Pessoal, trazendo aí mais um sucesso que vem ainda pra vocês, tá? Twincam, 2 GB de RAM, 16 GB de memória. Esse modelo aqui, ele tem CarPlay e tem Android Auto integrado, pessoal. Olha que bacana. Que linda, gente. Ele é bem legal aí, tem uma ótima equalização. Lembrando que esse modelo aqui tem uma qualidade de rádio muito melhor, tá? Do que os outros aparelhos. Tem uma AM/FM aí muito melhor, o sinal amplificado, tá bom? Ele tem um aparelho com saída de áudio, saída de vídeo, sistema de comando de voz, tá bom? Temos um modelo com comando de voz e sem comando de voz também, tá bom, pessoal? Então é um aparelho que vale a pena tá levando aí, tá conferindo os valores, tá? Pra quem gosta de dar uma melhorada aí no som do seu carro, estão 10 bandas de equalização com saída sub, tá bom? Ele já vem com alguns aplicativos já instalados, como Facebook, Netflix, Google, navegador por satélite. Temos Spotify, Waze, YouTube. E aqui para acessar o CarPlay ou o Android Auto, vai aqui através do T-Link, tá bom, pessoal? Certo. Esse modelo, Betão, foi sucesso de venda para quem gosta de um produto um pouquinho mais com qualidade, com CarPlay, com Android Auto. Estamos prorrogando o valor de promoção aí que estava no final do ano até fevereiro. Esse modelo aqui, pessoal, vai estar saindo por R$800, tá? O valor de R$800. Temos a versão com comando de volante e sem comando de volante. Vai estar saindo por R$800 aí. R$800, para pagamento à vista. Preço exclusivo para quem vem do canal do Beto. Isso aí. Tá bom? E vou trazer mais um modelo aí para vocês também. Sucesso de vendas. Cara, essa aqui começou o vídeo. Essa eu tava gravando lá na ponta. Já namorando essa multimídia aqui. Pessoal, é coisa top, linda, mano. Isso é top. Esse modelo aqui, ele tem uma tela de vidro, tá bom? Ele é um processador quad-core, tem 1 GB de RAM, 16 GB de memória com Android 12 já tem instalado, tá? E o que é legal dessa peça, Betão, eu adoro essa peça por conta do seguinte, ó, você pode personalizar o menu inicial dela. São 21 opções de menu inicial, tá bom? Você consegue alterar também o fundo de tela, tem mais 25 fundos de tela aqui para você estar personalizando a sua central multimídia. Olha que bacana, você pode estar cada dia com um layout diferente na central multimídia do seu carro, tá bom? E ela é tela de quantas polegadas? Ela é tela de 9 polegadas, 9 Betão. Polegadas. E olha que bacana, ó, você não vai perder tempo baixando os aplicativos. A maioria dos aplicativos que utilizamos no dia a dia já estão instalados na memória do aparelho. Né? Google Maps, YouTube, navegador por satélite, Spotify, tem um espelhamento aqui para Android, para iPhone, Netflix, Waze. Uma altíssima qualidade de som, são 10 bandas de equalização mais a saída sub. E temos aqui uma tela espetacular aí, ó, uma tela com uma resolução excelente para quem gosta de qualidade, custo-benefício. Tá aqui uma ótima peça, vale a pena estar conferindo, tá bom? Vamos lá! Pessoal, esse modelo aqui, ó, tá na promoção também, só não compra quem não quer. Esse modelo está saindo por R$800 para pagamento à vista, tá bom, pessoal? Cara, R$800, cara. Disponibilidade pro seu carro, precisa de moldura. R$800. Olha aí, ó. Olha a qualidade. Mix nesse preço, isso aí você não tinha pago. Essa aqui é... peguei isso, o preço não. De última hora. Eu decidi mudar o preço de última hora. Só isso, né? Perigosa a novidade. Ela tá o mesmo preço dessa AutoCAD 7? Tá o mesmo preço, exatamente. Ah. Aqui temos Twincam por 800 e temos também aqui de 9 polegadas da Twincam. Sucesso de venda. Olha aquele a qualidade dessa multimídia, gente. É sensacional. Muito top, é ofertas desse tipo que você não pode perder, tá? Não é sempre aí que você vai encontrar uma oferta desse nível aí, né, gente? Não tem que lembrar para os clientes, a gente tem todos os chicotes, todas as molduras. O importante é o seguinte, pessoal, temos todas as molduras, tá? Temos todos os chicotes para carros que tem comando de volante, às vezes precisa de um chicote Cambus Decoder, não só para o comando de volante, mas também para preservar a originalidade do carro, como computador de bordo, porta aberta, aviso sonoro. Tá? Temos todos os modelos de molduras e os modelos dos plugs também de conexão sem fazer adaptação no carro, tá bom, pessoal? É isso aí, galera. E para quem gosta, modelos. E para quem gosta daquele aparelho bacana também, não quer gastar muito, tem o seu CD, tem o seu DVD em casa guardado, temos aqui o Pioneer, tá bom? A marca fala por si só, Betão, ela vende sozinha. Respeitadíssima, né? Esse modelo aqui, ele é um modelo com tela de 6.2, com leitor de CD e DVD. Compatível com alguns modelos, tá? Não são todos. Compatível com alguns modelos de comando de volante. 7 bandas de equalização, pendrive, auxiliar, Bluetooth para ligação e Bluetooth para música. Com conector 16 vezes e controle. Aceita controle longa distância também. Betão, esse aqui é para vender. É para queimar o estoque no valor antigo, valor de 2022. Esse modelo vai estar saindo por R$1.000, pessoal. Apenas R$1.000 para pagar mais barato do que na internet, tá? Mais pode pesquisar aí, ó. Só na pessoal. Bom demais, hein? Pessoal, para encerrar, nada mais, nada menos, para você que gosta de qualidade, tem uma loja de confiança, quer coisa boa, é com esse homem aqui, ó. Tá trazendo o que tem de melhor no mercado de automotivo. Estamos aqui para mostrar para vocês o lançamento do mercado, tá?
A Icon, ela já existe. Agora a gente nacionalizou ela. Então, assim, é Icon Brasil, tá? Exclusividade na The Best. Não existe em outro lugar no país que vai ter Icon Brasil. Então, o diferencial nosso vai ser sempre Icon Brasil. Todos os nossos aparelhos que você comprar aqui, Icon Brasil, a gente também tem o Icon importado. Vai ter um código diferente, serial diferente, tudo com a qualidade. Porque a gente emite nota fiscal, é um produto legalizado, a gente dá garantia de um ano, tem o suporte técnico especializado, e toda a venda e pós-venda que a gente faz aqui na The Best. Nossa loja aqui, né, Bruno? Com certeza. É a mais animada que tem no mercado, nossa loja aqui dá o melhor atendimento, isso eu posso garantir, a gente dá o melhor atendimento para os nossos clientes. Pode fazer vídeo chamada, não esquece do link de pagamento, a gente envia, faz o Pix, ou da forma que você quiser. Como você se sentir mais seguro? Eu friso muito a parte da vídeo chamada, porque às vezes o cliente está comprando, está lá no outro lado do país, que nem um cliente veio agora aqui de Roraima, né? Roraima, o cliente veio de Roraima, e não conhecia. Então, assim, se quer conhecer, se familiarizar, chama a gente vai fazer vídeo chamada e vai dar aquele melhor atendimento. Então, exclusividade da The Best, aí com o Brasil, não é isso, Betão? Que legal, hein, gente? Ó, só aqui na The Best Multimídia, tá? E vocês também trabalham com acessórios, né? Exatamente, Betão. Aqui, de repente, você, além da central multimídia, você quer colocar câmera de ré, quer colocar agora o lançamento, chegou a câmera já com sensor, para você não precisar furar os quatro pontos lá no seu para-choque. Câmera de ré, o sistema borboleta, tartaruga. Não quer mexer lá, quer colocar um retrovisor. O legal desse, a gente tem as duas opções. Esse que já vem com câmera frontal também, DVR, para você poder gravar. E a gente tem o retrovisor tradicional só para câmera de ré. Temos telinha de 4.3 e de 7 polegadas. E não só isso, alarme, alto-falante, módulos, caixa, tudo o que você precisa para deixar o seu carro como você merece. Com o que tem de melhor de som e também de centrais ou acessórios que você precisa lá. Então, vem para cá que tem muita coisa boa aí. É Rua Santa Efigênia, número 373, a primeira loja do lado direito. Não tem como não ver, olha a nossa placa diferenciada. É a mais bonita aqui da Santa Efigênia. A mais bonita da Santa Efigênia. E a mais animada também, é ó. Acabou de olhar no Instagram pra ver a animação também. Entra lá no nosso Instagram, a gente tem um bom dia diário, um bom dia diferente. E sempre procura fazer também brincadeira, entretenimento, porque aqui é diferente. Vocês aqui, pra gente não é só um número. A gente quer que vocês façam parte da nossa família. Então tem que comentar o que tá achando também. Compartilha, curte. Se não gostou de alguma coisa, comenta também. Que a gente tá aqui pra evoluir. Inclusive, se você é lojista, tá? Você quer revender os nossos produtos, a gente tem um preferencial para atacar também. Contate a gente pelo WhatsApp, chama, a gente monta tudo certo que você vai precisar, o orçamento, vê a quantidade e garantimos ter o melhor preço. Lembrando para vocês que são daqui da região de São Paulo, temos instalador também, pode estar vindo com seu veículo, é aqui perto também, uma indicação de profissional muito bom, com garantia também lá de um ano, com confiança para mexer no seu carro. Seja ele zero, seja ele mais antigo, todo mundo tem o nosso showzinho e não gosta, não vai querer que ninguém zoe o carro lá, né? Foi o que eu falei no começo do vídeo, ó. Importante vocês têm lembrar, preço para todos os bolsos. Importante lembrar, pessoal, vai ser um prazer enorme receber vocês aqui no nosso balcão. Como trabalhamos com limpo de pagamento, pode ficar despreocupado, todos os aparelhos saem da loja testados, tá? Esse aqui, ó, tá lacrado. Comprando com a gente aí por link de pagamento, vamos fazer a videochamada, como o Rodrigo lembrou. E o aparelho vai sair daqui funcionando, tudo certinho. A gente confere que o aparelho está funcionando, confere os acessórios e manda para você antes do envio pelos correios. Chegando o código de rastreio, vamos enviar para você também. Você vai estar podendo acompanhar a evolução aí da sua entrega até chegar na sua residência, tá bom? Todos os aparelhos da loja saem daqui devidamente testados, tá, pessoal? Então é uma segurança para você que está comprando, uma segurança para nós que estamos vendendo também. O importante aqui da The Best é o seguinte: nós temos um atendimento diferenciado, pós-venda diferenciado, forma de pagamento diferenciada e o que é melhor, o valor nosso é totalmente diferente, tá bom? É sempre importante lembrar isso aí, vai ser um prazer enorme poder receber vocês aqui. Para quem não puder estar vindo, pode ter certeza que vai ser atendido com um enorme carinho também. Sem dúvida, da melhor forma possível. Tá novidade diferenciada. Betão assina embaixo, ele falou, é verdade? Embaixo, será? Tem que assinar, né, Betão? Betão, deixa o seu like lá, né? Viu, Betão? É. Deixa o seu like, compartilhe bastante. É isso. Só o Felipe aqui, nós já parceiro do canal. Já de muito, quantos anos? Muitos anos, né? Três anos já, né? E como diz aquele nosso amigo Chester lá, aves da mesma plumagem, vou junto. Então eu vim aqui pra melhor, né? Porque a The Best é o quê, né, família? É a melhor! Subiu!